106,1. Rua Major Pedro Alcântara, 203, bairro 7 de Setembro. Uma emissora pertencente à FAGE, Fundação de Apoio ao Jovem de Iguatu. Vem aí, mais um campeão de audiência. Atenção. Top de 5 segundos. Ouça agora mais um programa com a qualidade Mais FM. As emoções do futebol e de todos os esportes, a partir de agora, na Mais FM e na TV Mais. Um programa completo para todos os públicos, do amador ao profissional. Sejam bem-vindos. A vibração e a emoção está no ar. Esporte Show, um show de bola. Boa noite a todos, eu sou Thiago Oliveira, esse é o Sport Show, mais uma vez aqui, né, pra trazer as melhores notícias, os melhores convidados, os melhores temas pra você. Então, eu queria primeiramente, né, desejar boa noite a quem está nos acompanhando na Rádio Mais FM 106,1, a quem está acompanhando a gente na TV Mais, em todas as plataformas digitais. Nós estamos no Facebook, no YouTube, no Instagram e no Twitter. E também quem nos acompanha pela nossa co-irmã, pela nossa parceira, a IguaTV. Eu sou o Thiago Oliveira, esse é o Sport Show. Agora nós teremos as melhores notícias e os melhores temas e convidados aqui com vocês. E para iniciar o programa de hoje, nós mudamos um pouco a formatação, né, do nosso programa. Nós vamos vir com Bola na Rede e o Sai Que É Sua na segunda parte do programa. Agora nós vamos vir com as notícias. Anderli, a gente já tem aí os slides para a gente colocar. Coloca aí para a gente poder acompanhar, para a gente... Por enquanto não, né? Então vamos fazer o seguinte. Vamos pro Mauro. Maurão, Mauro Iguatu. Mauro fazendo sucesso, né, na Paraíba. O Mauro que é ídolo no 13 e agora fazendo grande campanha no Campinense. Bora, solta o Mauro aí pra galera de casa poder acompanhar. Vai autorizar Thiago Ramos de Oliveira, perna direita na bola para Caio Wilker. Mauro Iguatu no gol, ele e Caio Wilker. Já tá autorizado o camisa 16 do Botafogo, passinhos curtos em direção à bola, perna direita, defendeu Mauro Iguatu! Defendeu com os pés Mauro Iguatu, a primeira cobrança. O Botafogo já começa atrás nas cobranças de penalidades. O Campinense começa em vantagem. Agora é a quinta cobrança e é Mauro Iguatu contra Felipe. Ah, é pra consagrar, né, Caco? Mauro Iguatu contra Felipe. Ele que pegou um pênalti. Se converter, coloca a Raposa na final do Campeonato Paraibano de 2021. Se Felipe pegar, teremos a sequência das penalidades. Já está autorizado o camisa 1 da Raposa contra o camisa 1 do Belo. Perna direita na bola. Gol! Do Campinense! Mauro Iguatu! A Raposa está na decisão do Campeonato Paraibano de 2021. Eliminando o Botafogo nos pênaltis. E ele, o herói do jogo, pegou uma penalidade e converteu o pênalti decisivo que coloca o Campinense na decisão contra o Souza no Campeonato Paraibano de 2021. Campinense na final. Campinense e Souza. O Mauro Iguatu está aqui do nosso lado para falar dessa emoção, né? Chegou na reta final do campeonato e está decidindo tudo para o Campinense. Queria que você comentasse esse seu momento individual e o momento do clube que chega em mais uma final. Mauro, boa noite. Boa noite. Primeiramente, eu quero glorificar e exaltar o nome do Senhor Jesus Todo-Poderoso. Só Deus sabe o como eu vim para essa partida, né? Ele que me deu força. Não treinei esses dias,
quase 4 dias sem treinar. Minha lombar estava arrebentada, estava vindo na base da injeção para jogar. Deus me deu força e eu superei esse momento. Cara, eu quero enaltecer o nosso grupo, grupo competitivo, rapaziada nova, mais comprometida com a camisa do Campinense. Quero enaltecer as pessoas que me trouxeram para cá, na figura do Rômulo, mas alguns abnegados que fez esse esforço para me trazer e me lançou o convite e eu aceitei. O Mauro não é nada sem esse grupo. Esse grupo aí me recebeu de braços abertos, me recepcionou muito bem. O torcedor do Campinense Clube também me recebeu muito bem. E eu quero desejar a eles, né? Tenho certeza que estão felizes nesse momento. O individual só sobressai quando o coletivo funciona. E graças a Deus, nosso coletivo está funcionando bem. Agora descansar, recarregar as energias aí, porque tem uma grande final para enfrentar uma grande equipe, a equipe do Souza. E agora não tem mais essa história de um jogo só, Mauro. São dois jogos e a decisão no Sertão. Tem favorito? Não tem favorito. Pé no chão, humildade, sempre respeitando a equipe do Souza, que fez a melhor campanha até agora, né? São dois jogos cruciais, onde a gente vai fazer de tudo para buscar esse título. Valeu, esse é o Mauro Iguatu. Rapaz, que orgulho, viu? Que orgulho. Vanderlei, acho que já falei isso 10 mil vezes aqui, eu vou falar de novo, né? Que é um orgulho. Eu fui banco pro Mauro no Copão de São Pedro, segunda divisão, minha primeira oportunidade em competições, né? E eu fui banco pro Mauro, olha aí. Tá? Então isso significa que eu tinha um certo futuro. Vanderlei, mais uma vez, eu estou vestido a caráter, de acordo com o tema. Eu estou com a camisa de goleiro do Inter do Barro Alto, um uniforme que está sendo estreado essa semana, né? Eu queria agradecer o amigo Douglas, que é quem está à frente, né, desse time de amistosos aí, por ceder a camisa para que nós façamos o programa. Douglas, me dá a camisa para fazer o programa. Senão eu empresto. Eu empresto a camisa. Então está aqui, a camisa está emprestada e estreando aqui no Sport Show, camisa número 1. E olha, dizer para vocês que nós conversamos aqui em off, né, eu, ex-goleiro, e com o Rafael, hoje nosso convidado, falando também sobre esse pênalti. Era indefensável. Além de grande pegador de pênalti, Mauro é um grande batedor. Bateu muito bem esse pênalti. Vanderlei, vamos agora sim, né? Vamos para os slides, vamos ver, né, as últimas notícias aí do futebol regional, nacional, internacional. Olha só, jogos aí, né, das eliminatórias da Copa do Mundo. Bolívia e Venezuela amanhã, 17 horas. Argentina e Chile amanhã, às 21 horas. Brasil e Equador. Hoje, né, 21h30. Que legal. Terminou o Sport Show. Galera, terminou o Sport Show. Corre pra TV que vai passar e assistam Brasil e Equador. Uruguai e Paraguai, amanhã às 19 horas. Peru e Colômbia, amanhã às 23 horas. E tá aí o ranking, né? Brasil liderando o ranking das eliminatórias da Copa do Mundo. Eu sinto em dizer, mas não faz mais do que obrigação, né? Porque a história que o Brasil tem, o elenco que o Brasil tem, é necessário que esteja na primeira colocação. Vanderlei, cara, vamos ver aí agora Copa do Brasil. CRB 0, Palmeiras 1. Havaí 1, Atlético Paranaense 1, Vitória 0, Internacional 1, Cruzeiro 1 e Juazeirense 0. Rapaz, o Cruzeiro tá... esses foram os jogos de ontem. O Cruzeiro tá numa pendenga, viu? Que quase que não ganha da Juazeirense. Pelo amor de Deus. Curitiba e Flamengo hoje. Qual horário aí, Vanderlei? 21h30, que legal. Legal. Eu acho que vai dar mais audiência aí o jogo do Flamengo. Não, ainda mais audiência do jogo do Brasil. Olha as novidades aí da Associação Desportiva Iguatu, a chegada do lateral Thales, que eu preciso dizer para vocês que também joguei junto no Barro Alto com o Thales, e o Vitor Salvador, né? Eu li essa matéria da que noticiava a vinda do Vitor. Cara, o Raul tá dizendo que é importante um cara como o Vitor, porque ele faz diversas funções, né? Ele não é só volante. Então ele faz algumas outras funções e é necessário, como o Iguatu teve a baixa do Regineudo, né, machucado, então era necessário essa vinda de um atleta multifunções. Vanderlei, mais alguma coisa? Vídeo do manhã, nós temos quanto tempo de vídeo? 1 minuto e meio. Eleições da Liga Iguatuense de futebol, né? Falando do futebol amador, amanhã tem eleição da Liga, né? Uma única chapa candidata, mas os times precisam ir votar em a favor ou contra
O que eu indico, né, a todos os dirigentes, todos os presidentes, é que votem a favor, né? Melhor ter uma chapa que eles possam mostrar o trabalho, que eles possam desenvolver alguma coisa, do que não ter, né? Então, a minha indicação é que amanhã todos possam ir ao Estádio Morenão das 8 às 17 e possam votar sim para que a chapa tome posse da Liga Guatuense de Futebol, né? Eu, que fiz parte também da Liga Guatuense de Futebol, fico muito feliz em vê-la reativada e espero que tenha sucesso. Solta o manhã aí para que ele possa explicar melhor. Bom dia, senhores presidentes da primeira e segunda divisão de Iguatu. Quem vos fala aqui é o Raimundo Nebio, conhecido como Mainha. Irei presidir a eleição próximo sábado, dia 5. Estou passando aqui para reforçar o convite a todos, para que possam comparecer à eleição. Já estou em mãos aqui com a chapa, e vocês irão votar. Por isso, peço a todos que compareçam à eleição próximo sábado, para que a próxima diretoria eleita possa trabalhar com tranquilidade, com respaldo e o apoio de todos vocês, para que os campeonatos que serão realizados tenham êxito. Só assim iremos retornar ao nosso futebol. Claro, depois que essa pandemia passar, se Deus quiser, e Ele vai nos ajudar a superarmos por esse momento difícil que estamos passando, e aí sim possamos dar início aos nossos campeonatos, que tanto está desejando o futebol iguatuense e todos vocês que gostam e amam o futebol. Por isso, amigo, compareça o sábado, pela manhã, vai ser o dia todo, mas se possível venham pela manhã, né? Um pedido aqui do presidente, né? E se Deus quiser, iremos ter uma eleição transparente e tranquila. Um abraço a todos e compareçam aí para a votação. Legal, olha aí. Rapaz, vamos fazer o que o presidente pediu, né? Vice-presidente da DEI, presidente da comissão de eleição da Liga. Vamos cedo, né? Pra poder ir embora cedo, galera. Vamos votar cedo, não tem discussão, é só uma chapa. Vanderly, há uma retificação, né? Resultados estavam incorretos das eliminatórias, pois vamos retificar. Bolívia 3-1 na Venezuela, Argentina 1-1 com Chile, Uruguai 0-0 com Paraguai, Peru perdeu para a Colômbia de 3-0 e o Brasil joga com Equador. Brasil líder, mais que obrigação. Olha, essas foram as notícias, né? O giro pelo mundo do futebol, o giro pelo mundo esportivo. Nós vamos para o nosso intervalo. Já já a gente volta com ele, Rafael Paredão, está aqui no nosso estúdio conosco. Vai falar, vai bater um papo. Já disse para a gente que pode falar de tudo. Nós não temos nada que não podemos falar, então mandem suas perguntas, mandem os seus comentários, que nós leremos aqui e faremos um grande programa. Já já a gente volta, não saiam daí. Existem várias formas de amar. Cada casal é de um jeito e na Cacau Show tem um presente especial pra todos. Dia dos namorados, Cacau Show. Um presente de quem ama de verdade. Cacau Show. Dia dos namorados, Cacau Show. Um presente de quem ama de verdade. Feliz Dia dos Namorados, Cacau Show. O que tá acontecendo? Calma, meu filho. Você morreu, velho. Morri? Como assim morri? Eu tava indo trabalhar. Celular, né? Que nem eu. Sempre com pressa, né? Eu tava atrasado, eu precisava... Pai? Onde a gente tá, pai? Nunca dirija usando o celular. Viva o trânsito com educação e respeito.
Amigo torcedor do Azulão, vai começar mais um campeonato cearense. E você já sabe onde curtir todas as emoções. Iguatv e TV Mais. A maior cobertura, grandes transmissões e a sua participação conosco na campanha do acesso. Se liga aqui, juntos, narradores, câmeras, repórteres, técnicos, todos comprometidos em fazer o melhor. E aí, Iguatv e TV Mais, já prontos para fazer essa grande cobertura com você, com o apoio da Brisanet, levar todas as emoções desse campeonato da Série B no acesso do Azulão. Estamos juntos! Ainda não acabou. Até que todos sejam vacinados, a prevenção é o único caminho. Governo do Ceará. A nossa prioridade é salvar vidas. Tem mais reforço vindo por aí. O que é, papai? Mais vacinas, filho. Isso é muito importante para proteger a nossa família. Eu já tomei as duas doses. Mesmo assim, temos que continuar nos cuidando. Máscara, certo, filho? Tem que lavar as mãos direitinho, com água e sabão. E nada de ficar muito juntinho. Assim, você cuida da sua família, da sua renda e do Brasil. Brasil unido por uma pátria vacinada. Tem gente que se pergunta, como é que eu vou explicar isso para os meus filhos? Como se fosse possível explicar o inexplicável. Porque independentemente de tom de pele, idade, gênero ou orientação sexual, amor é sempre amor. Um sentimento que não há ninguém no mundo que explique. E ninguém que não entenda. O Boticário. Quem é empreendedor sabe, para fortalecer os negócios, o cuidado com as pessoas continua. Por isso, cuide do seu estabelecimento, higienize seus produtos, conscientize a sua equipe e proteja os seus clientes. Tome conta do seu negócio e conte com o Sebrae para auxiliá-lo nos protocolos de saúde. Acesse sebrae.com.br/cuidados e saiba mais. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro.
ouvinte. Nada se compensa. Toque em tratamento de ar. A sua música preferida toca agora no Deixa Tocar. Estamos de volta com o Sport Show. E agora sim, né? Com tudo aquilo que nós prometemos. E para não perder o costume, tá? Nós vamos voltar com Bola na Rede e com Sai Que É Sua. Mandele, primeiro Sai Que É Sua, de praxe. Grande defesa, mais uma vez ele aqui participando, nosso amigo goleiro Vinícius do Inter do Barro Alto. Solta, Vanderlei, para que a gente possa acompanhar. Olha aí um torneio, né? Antes aí da parada para a pandemia, lá no Barro Alto, torneio interno, cobrança de pênalti, o Vinícius pegou, juiz mandou voltar. Caralho, essa porra, filho! De novo, o Bervão batendo. Vamos, Vinícius! Defendendo. E o juiz não teve a coragem de mandar voltar. Porque, segundo o juiz, ele não se adiantou. Vinícius, que defende essa camisa do Inter do Barro Alto. Vinícius, que herdará essa camisa, a qual eu estou estreando aqui no programa. Vinícius, muito obrigado pela participação mais uma vez. Eu acho que o Vinícius já passou aqui umas 10 vezes, né? Não sei o que é sua. Pega pênalti, pega falta. Grande goleiro aí do cenário amador. Então, estará aqui sempre em evidência. Nós vamos agora pro gol, pro Bola na Rede. Solta o Bola na Rede, Vanderlei, que hoje é do garoto Mikail, né? Atleta aí do Atlético Unido. Time do comandado pelo nosso amigo Vanderlei. Que qualidade, hein? Que cobrança legal. É no Fomento, Vanderlei? No Fomento. Cara, que estrutura, viu? O que o Maninho fez ali no Fomento? Um cara que merece, sem dúvida nenhuma, todos os aplausos, todos os elogios aqui de nós iguatuenses. Sem arrodeios, sem mimimi, agora iniciaremos a nossa entrevista com ele, o goleiro Rafael Costa, que está no Iguatu, né? É um dos goleiros à disposição do técnico Washington Luiz. Rafael, seja bem-vindo ao Sport Show e, como a gente sempre faz com os nossos convidados, suas considerações iniciais, pode falar como você está se sentindo no Iguatu. Fique à vontade, é aquele tira o estresse, tira o nervosismo e fique à vontade para falar o que você quiser. Seja bem-vindo ao Sport Show. Obrigado, boa noite a todos, né? Obrigado pelo convite, Thiago. Estamos felizes, lógico, né? Primeiramente, agradecer aí a confiança de toda a diretoria, né? De poder nos trazer de volta e poder pisar nessa cidade que a gente tanto ama, como a gente ressalta tanto, e onde a gente vai, a gente fala como a gente gosta de Iguatu e da equipe, do escudo do Iguatu, como a gente já tem uma história aqui, mas 2017, e aí a gente volta agora, em nome do Senhor Jesus, para poder dar continuidade dessa história. Cara, Rafael, percebendo, né, quando anunciaram seu nome, a torcida ficou extremamente feliz, ficou extremamente alegre. A gente está em alguns grupos de WhatsApp da torcida, né, nós fizemos algumas postagens nas redes sociais e os comentários eram que o goleiro Rafael era, sem dúvida nenhuma, uma das maiores contratações que a Associação Desportiva Iguatu estava fazendo. Cara, como é chegar num clube no qual você teve passagens memoráveis, passagens históricas, e ser bem recebido? É diferente de você ir, por exemplo, para um clube no qual você nunca jogou, no qual você tem que se adaptar à cidade? Explica pra gente qual é a sensação de chegar num clube como o Iguatu, no qual você já tem história. Com certeza é uma sensação de alívio, até porque você fica confortável, tá entendendo? E aonde você chega, que você vai reiniciar, você vai começar do zero, tá? Você vai começar uma história do zero. E onde você chega, onde você já tem um respaldo e um conhecimento, você já fica mais à vontade, junto à diretoria, junto com a comissão técnica, que a gente já conhece já, e que é muito agradável de trabalhar com eles. E é dar continuidade, né? A gente fica mais leve, na verdade. A gente fica mais leve de poder dar essa continuidade de trabalho. Rafael, nós sempre que falamos de campeonato cearense, sempre que falamos de equipes cearenses, por mais que o Iguatu seja um time da Série B, que esteja na Série B, né? Porque o lugar do Iguatu não é a Série B, o Iguatu é tido como um dos times mais responsáveis, digamos, financeiramente, né? É um dos clubes que se preocupam muito com o bem-estar do atleta e são um dos clubes que pagam em dia.
Nós tivemos alguns outros convidados da Associação Esportiva Iguatu aqui e eles diziam que tinham recebido grandes propostas de outros clubes, porém preferiram vir ao Iguatu por conta dessa responsabilidade, digamos, que o Iguatu tenha financeiramente com os atletas. Isso pesa na hora de escolher um clube? Cara, vou pro Iguatu porque é um time que paga em dia. Não, vou pro time ciclano. Cara, não vou, porque lá tem o histórico, lá os caras me devem. Tem isso pesa quando recebe uma proposta do Iguatu? Com certeza pesa. Primeiramente, frisar que é um time que a gente, entre os bastidores e entre os atletas, a gente conversa que o Iguatu e alguns outros times que paga, de forma alguma, poderia estar na segunda divisão. Lógico que é dentro de campo que se resolve. E é onde a gente vai dar o máximo, sempre onde eu falo que os atletas que chegam agora novos, alguns novos, e nós mesmos nos unirmos para poder botar o Iguatu na primeira divisão, porque de lá não era para ter saído de forma alguma, tá? E pesa sim, pesa porque, primeiramente, a gente sabe que a gente vai para um lugar que honra com seus compromissos. Isso você trabalha o mês todo tranquilo, sabendo que dia X você recebe, tá entendendo? E lógico que você jamais vai trocar, e quando alguém liga pra gente, ou do Iguatu, de qualquer outra instituição, lógico que a gente vai atrás de saber se tá pagando ou se não tá pagando, até porque nós somos pai de família, né? E a gente precisa também honrar com os nossos compromissos. Cara, Rafael, nós conversávamos aqui em off e a gente sabe que a sua carreira profissional iniciou em 2008, certo? Segundo o site O Gol aqui, o Rafael tem 31 anos, confere? Okay. Confere, Rafael tem 31 anos. Cara, de 2008 pra cá, eu sou péssimo em matemática, mas são 12 anos, né? 13 anos. 13 anos, isso. São 13 anos de 2008 pra cá. Então, o Rafael já tava ali, já não era mais, digamos, um garoto quando iniciou a carreira profissional. O que o Rafael fez antes? Quais foram os trabalhos do Rafael antes de iniciar a carreira de goleiro profissional? Antes a gente trabalhava com vendas de salgado. Meu pai, hoje eu tenho muito orgulho, né? Meu pai, ele veio de Minas e de lá ele trouxe esse dom, né? A gente vendia salgado na rua para se manter. E eu jogava base no Centro Esportivo União, esse mesmo União que a gente vai enfrentar, que hoje é profissional. E antes de ir pro treino eu vendia meu salgado para poder tirar o dinheiro da passagem pro treino. Era o que nos mantinha. Então fazia esse trabalho para tentar o sonho de ser jogador profissional, vendendo salgados, pagando passagem, se mantendo para poder ir treinar, é isso mesmo? Exatamente. É aquela história de 90% dos jogadores de futebol brasileiros, né? Que tem que... não tem como, você precisa sobreviver, né? O futebol, infelizmente, no início não dá esse retorno, então é preciso, de alguma forma, se manter. Exatamente isso. E me diz uma coisa, Rafael, quanto isso foi importante para você como cidadão ter que trabalhar para poder manter os seus treinos, para manter a sua vida, digamos assim, voltada para o seu sonho? É importante, né? É importante quando a gente tem alguém do lado que contribuindo muito com isso também no psicológico. Eu falo muito nas rodas quando a gente conversa com os atletas, porque a gente tem que estar bem espiritualmente e mentalmente para poder andar alinhado no seu trabalho, dentro de casa, com seus filhos, tá entendendo? E para mim foi muito importante, certo? Até hoje, eu não nego, quando eu tô parado, eu tenho as minhas coisas, as minhas vendas de salgado, porque isso eu não vou deixar nunca, que isso é de raiz, é coisa já da gente. Eu aprendi com meu pai e acredito que dando continuidade esse trabalho, dando continuidade aqui no Iguatu e alcançar os meus objetivos que eu já falei pra você aqui no início, que esse é um dos meus sonhos, lógico, comprar a minha casa, né, e muitas outras coisas, é dar continuidade a essa história. Rafael, quando, cara, você tocou num ponto que é muito especial, principalmente pra gente que é aqui do Iguatu. Por quê? Quando a gente fala de futebol profissional, quando a gente fala de, o cara é um jogador profissional, vem logo na cabeça da galera aquele luxo, aquela fama, aquele glamour, digamos assim. E a gente tem que entender que a gente vive num sistema de futebol que não é um sistema que, olha, o cara ganha
rios de dinheiro, né? A gente está falando de campeonato cearense de Série B, né? Nós estamos falando de um campeonato de tiro curto. Então, assim, você assinou o contrato com o Iguatu, creio que dois meses e meio, e talvez isso se estique um pouco por conta da pandemia, mas depois disso, o Rafael tem que procurar outro clube, porque o Iguatu não vai manter o clube até o ano que vem para jogar só o Cearense de novo. E você ainda mantém esse trabalho como uma garantia, digamos assim. É isso mesmo? É exatamente isso. Cara, e como é psicologicamente para um atleta trabalhar e, tipo, daqui a dois meses não sabe o que caminho tomar? Muitas vezes alguns amigos nas redes sociais perguntam: como tu consegue se empregar? Não, eu não tenho empresário. É de que Deus anda comigo. Sabe por quê? Porque quando eu chego no treino, eu dou o meu melhor. Tô com dor, mas eu dou o meu melhor. Eu vou lá, eu não desisto. Eu continuo treinando, continuo batalhando. Pra mim poder fazer boas partidas, mesmo não estando jogando, como agora aconteceu no Pacajus. É algo que eu quero te dizer, que é especial. O goleiro do Pacajus, o Cris Mero, esse cara é muito meu amigo. Esse cara em especial é um irmão pra mim, tá certo? E o Icasa, junto com essa comissão, foi fazer um jogo contra a gente, contra o Pacajus. E aí a gente jogou no domingo, perdemos. Eu tava como segundo goleiro. E no outro dia, o time que não jogou do Icasa foi jogar contra nós, que não jogamos também, foi fazer um amistoso. E eu dizendo pra ele: olha, um dia eu vou voltar a jogar com essa comissão. Um dia eu vou voltar a estar ao lado dos melhores. E eu mesmo lá, treinando, sem estar jogando, Deus honrou. Sabe por que Deus honra? Porque em nenhum momento eu desisti. Em meio a tantas lutas, em meio a tantas aflições, porque no meu do futebol existe muito isso. As pessoas querem te derrubar para poder crescer em cima de ti. E em nenhum momento eu desisti. Em nenhum momento eu desisti de estar treinando, porque eu sabia que Deus estava trilhando coisas boas para mim. E da mesma forma que a pandemia veio, continuei fazendo os meus salgados, né? Me afastei. Eu poderia muito bem voltar pro Pacajus, porque eu tinha contrato lá, porque voltou, foi campeão agora do interior. Só que, pela honra e glória do Senhor Jesus, lá atrás, quando eu profetizei que voltaria a jogar, que eu voltaria, que Deus estava abrindo porta para mim, que eu não iria desistir, a ADM ligou e eu imediatamente aceitei o convite. Olha aí que bacana. É realmente muito forte, né? Essa situação que atletas profissionais de futebol passam, né, em clubes de médio e pequeno porte, é extremamente, digamos que agoniante. O cara fica aflito, porque assim, eu vi todo o movimento que os atletas da Série D fizeram, né, enquanto o futebol estava parado por conta da pandemia. Como a gente acompanha nas redes sociais, a galera que passou por aqui, Gleibson, Luiz Fernando, o que esses caras fizeram, essa movimentação, porque assim, os times da Série D pararam, né, e jogaram, disseram assim: rapaz, a gente não tem como manter, não tem calendário, não tem, e são times de pequeno e médio porte, e os atletas tiveram que fazer uma organização, digamos assim, pedindo a volta do futebol. É realmente extremamente agoniante, digamos assim. Rafael, mas vamos falar de coisas boas. Tem pessoas acompanhando a gente aqui nas redes sociais da IguaTV e também da TV Mais. E nós vamos ler aqui esses comentários para você, tá? O Bodinho Carlos diz que estamos ligados na programação da IguaTV. Adrieldo de Oroz está acompanhando. Val Tavares de Quixadá. Nós vamos já falar de Quixadá, a história que Rafael construiu no Quixadá. Meu amigo Cícero Dias, que é o pretinho lá do Azulão. Zilfran tá mandando um abraço, dizendo que é um grande programa com o Rafael. Roberto Viana, boa noite, grande programa, um grande abraço aqui. O Roberto Jacaré, Júnior Gomes, show, Marão mandou bens. O Júnior Gomes, quando a gente manda na lista de transmissão, quem é o convidado, ele disse que é seu fã, que é um cara que acompanha o seu trabalho, que você tem uma história espetacular aqui no Iguatu e que isso precisa ser valorizado. Um abraço, Júnior, muito obrigado por sempre acompanhar a gente aqui e mandar essa força aí pro Rafael.
Nós temos também o Juranilson acompanhando a gente. Juranilson é o artilheiro, o maior artilheiro da história do Iguatu. O Raul está dizendo assim: todas as vezes que trabalhei com o Rafael, tivemos conquistas juntos. Tamo junto. O Raul, que é gerente de futebol aí da Associação Esportiva Iguatu, um cara extremamente competente, extremamente atencioso. Raul, muito agradecimento. Olha, e nós falávamos aqui em off sobre um cara, e ele tá aqui mandando um recado pra você. Nosso amigo Denis Baiano, ele mandou um recado em forma de música. Ele disse assim: quem se casar com Rafinha só vai comer tapioca. Tapioca. E ele tá dizendo que te ama e que você é um irmão de longas datas. Nosso amigo Valadares está acompanhando aqui do bairro Morenão. Zilfran está dizendo que você é um paredão, é seu fã. E o Juranilson está dizendo que você, que Rafael, que Deus te abençoe nessa caminhada no Iguatu e que vocês possam subir para a primeira divisão. Não, esses foram os comentários da Iguatu TV. Depois a gente lê da TV Mais. Fique à vontade para falar sobre essas pessoas aí que, das quais nós falamos aqui. Para falar, Denis, Raul, Juranilson, esse Juranilson, esse cara é um amor de pessoa, uma humildade que, cara, não tenho palavras para descrever a humildade dele. A gente também jogou junto aqui em 2013 e, graças a Deus, um forte abraço aí, cara, para você, que Deus abençoe aí nos seus projetos. O Denis, é como eu te falei no começo, é um irmãozão e sempre como ele pode, ele diz: pô, te amo. E isso é bom, declarar amor ao próximo, às pessoas que realmente você gosta, que você ama, né? O Raul, cara, é uma verdade. Fomos campeões no Barbalha e a gente foi vice-campeão lá pelo Calcaia e campeão pelo Calcaia em 2019, né? Até agradecer a ele, porque foi ele que fez a ligação, né? Agradecer pelo carinho que ele tem por mim, tá entendendo? Porque todas as vezes que eu precisei dele, ele jamais virou as costas e é um cara que tem todo o meu respeito. Olha, um comentário aqui que casa muito com o que a gente estava conversando é do Marquinhos, lá da Maurícia, lá do Lobato, da cidade de Cariúis. Ele está dizendo: boa noite, Thiago. Grande goleiro Rafael, um irmão que conheci e tenho carinho. Tive a honra dele jogar no Vitória do Lobato. Rafael, conta a resenha que você jogou um torneio por nós, mais como atacante. Cara, eu vi essa foto. Eu não acredito que eu não trouxe essa foto, porque assim, eu baixei, eu, conhecendo que Rafael é goleiro, eu olhei a foto e eu vi que o cara que tava com... Tinha dois caras com camisa de goleiro e não era o Rafael. Tinha um cara na ponta, pra vocês verem como é verdade isso. Depois vocês olhem a foto. Tinha um cara na ponta, em pé, e eu disse: esse aqui é o Rafael, mas tá com a camisa de jogador. Não vou baixar essa foto não, porque eu posso estar enganado, talvez não seja o Rafael. E, pelo que eu tô vendo aqui, era o Rafael. É. Que história foi essa, Rafael? Cara, em 2013, cara, se eu não me engano, eu passei uns 15 dias lá na casa dele, a gente em oração, a gente cultuando. E aí eu fui com o time dele, pô, final de semana, treinava lá. Antes de me apresentar aqui, aí ele me chamou pra jogar um torneio, cara. Mas aí já tinha dois goleiros que era amigo nosso lá. Eu fui no ataque. Mas como é essa relação goleiro-ataque? Joga bem, Rafael? Pode, rapaz, se garante no ataque? Rapaz, se a bola sobrasse da hora lá pra mim, eu ia empurrar pro gol mesmo, cara. Mas no rachão eu jogo de zagueiro, pra te falar a verdade. Mas como todo um poste assim, é mais forte, de velocidade, eu também, né? E aí, pô, vou no ataque lá, cara. Os caras meio que ficaram meio orgulhosos também da gente poder estar jogando com eles, né? E, pô, vamos de paixão, Marquinhos lá também. Tem outro cara que eu tenho que mandar um abraço, se chama Cidoda. Esse cara também eu amo de paixão e toda a região do Santander do Lobato. Cara, que legal. Mas eu pedi a resenha porque eu não tinha visto o comentário do Marquinhos inteiro, mas o assunto que calha com o que a gente conversava é que, assim, cara, terminou o profissional, o cara se sujeita a jogar amador. O cara precisa, é um trocado, é 150 aqui, 200 para jogar uma partida, 250. A vida de atleta profissional é essa. Uma coisa que eu não lhe perguntei, que eu tinha que lhe perguntar no começo: da onde tu é? Tu mora onde, assim, mora no Ceará, em que cidade?
Eu moro em Fortaleza. Na verdade, agora eu tô morando na Lagoa Redonda, de Fortaleza. E tem essa movimentação amador lá em Fortaleza ou tem, mais gente, aqui no interior? A gente viaja, a gente joga lá também o futset, a gente joga o amadorzão lá e a gente, mas a gente ganha mais dinheiro é viajando nos interiores. É, né? O interior paga melhor para pro melhor. Atleta de futebol. É verdade. Legal, que legal. Olha, na verdade não é legal, né? É ruim, porque o legal era se o atleta tivesse um contrato que pudesse assegurá-lo, né, durante o ano inteiro. Tivesse, digamos, calendário para isso. O Marquinhos ainda está dizendo que em 2017, em abril, ele disse que nós ainda íamos conquistar grandes coisas. Quando foi em agosto, fomos campeões do Copão do São Pedro. Olha aí, legal, legal. Depois nós vamos falar dessa relação esporte-fé um pouquinho mais para frente. É, a galera da Portuguesa da Vila Antônio que tá mandando um abraço. Emanuel Arraes Fernandes está dizendo que você é um grande amigo. Rafael é um grande amigo. Dr. Júnior Carvalho, que faz parte da diretoria da Associação Desportiva Iguatu, está dizendo que deseja muito sucesso para você. Leandro da Santa Clara está dizendo: manda um alô aí para a galera da Santa Clara, meu parceiro Carlinho e o grande goleiro Rafael. Cara, muito comentário bacana, muita coisa boa. E olha, para ilustrar tudo isso, eu vou trazer uma participação de um cara que eu soube hoje que você tem uma aproximação grande com ele, que vocês tiveram uma amizade, que ele te recebeu bem. Solta aí o vídeo do nosso amigo Antônio Filho para falar um pouco sobre o Rafael. Antônio Filho, que é um organizador, né? Pegou aí o campo do São Pedro e, cara, revolucionou tudo que todo mundo esperava. O Antônio Filho fez, é um esportista que dispensa comentários. Solta aí pra gente escutar a fala do Antônio Filho. Boa noite, Thiago Oliveira. Boa noite a todos os ouvintes aí do Esporte Show. Passando aqui, Thiago, para falar um pouquinho aí para vocês, essa pessoa aí, o Rafael, grande atleta, grande goleiro, com história, currículo invejável aí no nosso futebol e da região, tanto amador como profissional, né? É, rodado aí, passado em várias equipes. E dizer aí, satisfação que eu tenho de ter o Rafael. Não só como um amigo, mas praticamente como um filho, né? O Rafael passou uma temporada morando comigo, na minha casa lá no São Pedro. Na época do Copão lá, que a gente iniciou os trabalhos, ele trabalhou comigo, ele ajudou a construir aquilo tudo. E é um menino que eu desejo toda a sorte do mundo. Além de desejar toda a sorte do mundo para ele, desejando a sorte para ele, a gente vai estar desejando sorte para o nosso Iguatu, né? E que, se Deus quiser, esse ano vai dar tudo certo, que o Rafael vai poder ajudar muito a nossa equipe. E falar, tô viajando, Rafael, mas eu vou tentar tirar um tempinho para acompanhar hoje esse programa, certo? Porque ultimamente tá muito corrido aqui meu tempo. E deixar um abraço aí para meus parceiros, meus colegas aí da ADI, viu? Abraço, Rafael, você sabe que você mora aqui no meu peito. E conta comigo, meu filho. Valeu, Thiago Oliveira, abraço. Valeu, Antônio Filho, muito obrigado pela participação. Cara, eu esqueci de mandar o link pro Antônio Filho. Que chato. Mas depois ele acompanha. Espero que ele esteja acompanhando, acredito que esteja. Cara, eu conversei com o Marquinhos antes. Na verdade, o Marquinhos falou num grupo que tinha um carinho muito grande por você. E procurei informações e me disseram que você tinha um carinho muito grande pelo Antônio Filho, e o Antônio Filho tinha muito um carinho muito grande por você. Me falaram dessa história. Como é? Esse cara é realmente importante pro Rafael nessas passagens que teve, cara, aqui pela região? Eu vou dizer para você diretamente, Antônio Filho, só tenho a agradecer por tudo, pelo todo o carinho que você prestou, pela solidariedade, por você me acolher na sua casa quando eu mais precisei. Tava difícil em Fortaleza, a gente veio para fazer um jogo final de semana, o seu filho, né, o Mikael, me convidou, acabou que caí de paraquedas lá na sua casa. A gente ainda passou aí uns 3 meses aí na luta, lá no campo e na batalha. Só tenho a agradecer a você, agradecer pelo seu carinho e dizer que são poucas pessoas como você que existe no mundo, que abraça, que acolhe, que acredita no ser humano, na mudança do ser humano, tá? Então, que Deus te abençoe, continue te abençoando e que você possa aí continuar sendo essa pessoa humilde e bacana. Cara, o Antônio Filho é, sem dúvida nenhuma, um grande esportista, uma grande pessoa, né? Eu pude acompanhar alguns trabalhos do Antônio Filho pessoalmente e é um cara ímpar, né? Pude fazer algumas parcerias também.
Cara, muito feliz em saber disso. Eu não conhecia dessa história. Muito feliz em saber que o Antônio Filho é essa pessoa desde muito tempo. Cara, olha, eu acho que teve um comentário aqui que foi uma chacotazinha. Foi uma mãozinha no queixo, né? Aí depois mandou assim, pra se sair. Boa noite, Thiago e Rafa. Nosso amigo Ramon, né? Que é o seu companheiro aí na Associação Desportiva Iguatu. Eu não entendi não, Ramon, essa mãozinha no queixo. Fala pra gente aí o que significa isso, tá? É, e temos também, cara, outro comentário muito legal aqui, que é Eri Gomes, tá dizendo que você merece muito. Ah. Merece muito, irmão. Cícero Rivanildo tá dizendo que tá do Paraná assistindo a gente e que é muito seu fã e que você é um goleiro exemplar. Cara, é, quiser falar aí quem é o Eri Gomes, que parece que é alguém que quer um alô, né, que tá te acompanhando, só pra... Pra não deixar passar, tem o Wesley Cabral também que tá acompanhando a gente pelo YouTube. Cara, fica à vontade pra falar desses caras e vou dar uma... Tô esperando, viu, Ramon? Ele colocou um kkkk aqui. Tô esperando você dizer o que significa essas duas mãozinhas no queixo. Manda os seus abraços, manda os seus alôs que a gente vai entrar num assunto agora mais, cara, profissional. O Ramon é meu irmãozão, meu parceiro aí, toda hora é papa toda obra, né? Aí é meu irmão de verdade. O Eri, cara, a gente teve a satisfação e o prazer de jogarmos junto agora pela Fares Lopes, pelo Pacajus, né? Ele que tá no Pacatuba. Te desejo toda a sorte do mundo, meu irmão. Que Deus te abençoe e que continue nessa caminhada aí, nessa pegada, que vai dar tudo certo. Cara, a gente vai falar agora sobre as passagens do Rafael, certo? Nós vamos entender como foi que o Rafael chegou na Associação Desportiva Iguatu. Aqui, nós começávamos em off, você confirmou, a sua carreira começou em 2008 no Tianguá, carreira profissional, né? Começou em 2008 no Tianguá. Como foi esse início profissional, Rafael? Dizia assim, rapaz, agora eu estou recebendo, agora eu estou com um contrato, agora eu me tornei um atleta profissional. Qual foi a sensação? E fala um pouco dessa sua passagem no Tianguá em 2008. Tiagão, é bem assim, eu jogava na base do Icasa, em 2006 e 2007, tá certo? Então acabou o campeonato juazeirense e a Copa Integração. Daí o Kleber Lavô fez essa transição, mandou a gente lá para... o Jorge Pinheiro estava precisando de um lateral direito, foi o Glauber, o meio, o Tonton e um goleiro que seria eu, que foi eu, na verdade. Então, assim, chegando lá, logo o Jorge Pinheiro, um dos maiores e melhores goleiros que eu tenho todo o orgulho de dizer que trabalhei com ele, um cara espetacular também, né? E foi muito bom essa caminhada, esse início de trabalho lá, pra gente poder pegar mais a condição de goleiro, pegar mais a visibilidade, como seria o futebol dali pra frente, né? Porque não é... Você jogar base é uma coisa e você jogar profissional ali é totalmente diferente, valendo 3 pontos ali, campeonato cearense, você sempre ter uma responsabilidade a mais dia após dia. Então, pra mim, foi gratificante jogar no Tianguá. Certo, legal. Iniciação profissional. Nós, em 2009, tem Maracanã e Atlético Pacajuense. Já é um Rafael mais maduro, já tem a primeira oportunidade profissional. Esses dois clubes, como foi essa passagem? No Maracanã, muito boa. A gente brigou no hexagonal. Era 10 times, classificava 6 e fazia o hexagonal. Muito bom também, professor Erasmo Carlos, né? Foi o início também, ainda dava continuidade aquele início, foi tudo próximo um do outro, né? E seguidamente a gente saiu uma parte do Maracanã naquele ano para jogar a terceira divisão pelo Pacajuense, Atlético Pacajuense, que nesse ano nós fomos campeões e subimos invicto. Infelizmente, né, com a diretoria que tinha lá, irresponsável, que não honrou com seus compromissos, nem com os atletas e nem com a federação. Então a federação tirou da segunda divisão, que seria no ano seguinte. Então o Atlético Pacajuense não existe mais, não, né? Não existe mais. Não existe mais, acredito que por conta desses percalços financeiros aí. Que hoje é o Pacajus, né? Hoje é o Pacajus, né? Esses percalços fiscais. Olha,
Vamos fazer o seguinte, para a gente não se alongar nessa conversa sobre os clubes. No ano que tiver mais de um clube, eu vou pedir para que você comente o mais importante, certo? 2010, nós temos Paraíba, Atlético Paraibano e Nova Russas. Desses três, qual foi a melhor passagem do Atlético Rafael? Atlético Cajazeiras, a gente conseguiu fazer uma grande história lá também, mesmo caindo, tem uma história também muito bonita lá, contra Botafogo, jogos importantes contra os grandes, contra o 13, no dia do aniversário do 13, lá dentro do PV, nós fizemos também uma boa partida e saiu do 0-0 lá dentro lá. E contra o Botafogo foi a mesma história, 2-2 lá dentro do Almeidão, grande jogo, a gente com grandes defesas e sendo muito bem acionado e saindo muito bem, graças a Deus. Então também para mim foi muito importante. Então, digamos... Tanto que eu voltei no ano de 2012 para lá e a gente conseguiu o título e o acesso para novamente para a primeira divisão. Então, coletivamente não foi bom? E foi melhor individualmente? Sim, porque infelizmente nós não conseguimos obter os resultados. Mas devido às circunstâncias... Era porque estourava muito lá atrás e a gente estava bem preparado, a gente estava com a cabeça boa, a gente conseguiu ir muito bem na equipe, entendeu? Então lá também eu tenho uma história muito boa para se contar. Rafael, muito legal falar, porque assim, o time tá mal, mas se o goleiro tá bem, o goleiro vai aparecer, digamos assim, quando o goleiro tá bem preparado. Cara, teve um jogo no Campeonato Cearense, não sei se foi o Calcaia que tomou de 6, e o destaque da partida foi o goleiro, tomando de 6. Eu não sei se foi, se não me falha a memória, foi o Calcaia. Olha, vou pegar uma frase sua pra gente conversar um pouco mais na frente. Você disse que tava com a cabeça boa e fez grandes partidas nesse ano. A gente vai conversar sobre isso um pouco mais na frente. 2011, Trairiense. Campeão no Trairiense também, com o nosso amigo Jorge Pinheiro. Ele também, junto lá, foi muito bom para mim, também pertinho de casa, né? E infelizmente a gente não pode mais ter o Trairiense devido à dívida. Infelizmente, como a gente relata muito, são muitos clubes que fica devendo à federação ou que não tem condições mais de pôr nos campeonatos. Rafael, um negócio... Cara, é extremamente triste, porque parece que a galera do Campeonato Cearense faz mais na boa vontade, assim, mais no percalço do que na condição, né, cara? Difícil. Infelizmente. Cara, é muito clube, eu não vou conseguir ler todos aqui, vamos fazer o seguinte. Eu vou pegar de 2011 a 2015 e você vai me citar as três melhores passagens, certo? A partir de 2012, Guarani de Juazeiro, Atlético de Cajazeiras, Juazeiro, 4 de Julho, Iguatu, Nova Russas, Quixadá, Iguatu de novo, Uniclinic, Quixadá de novo, Uniclinic e Floresta. Isso de 2012 a 2015. Quais foram, assim, os três melhores? Você diz assim, foram os três melhores momentos do Rafael. Iguatu, 13. Quixadá, 14 e 15. E Uniclinic, né? Essa passagem no Quixadá, cara, como eu faço com todos os convidados, fui dar umas fuçadas nas redes sociais e tem muita foto, muito registro seu em Quixadá. Treino no Abilhão, saída da rodoviária, muita coisa no Quixadá. Foi uma passagem diferencial, assim, pro Rafael ou Quixadá? Ali foi o recomeço da onde... Eu ia surgir, né, no futebol ali, a primeira divisão, televisão, onde meus amigos iam me conhecer. Dizia assim, pô, Rafael, aquele que vendia coxinha. Até hoje o apelido é coxinha, sabe? Hoje a gente, que legal. É verdade, pô. É uma verdade que tem que ser dita. E, pô, hoje o Max Oliveira, que tá aqui comigo toda hora, me chama, coxinha, vem aqui, pô. Não, pô, é Rafael. E alguns amigos até ainda chamam. Mas... A gente fica até assim feliz em saber, porque muitos tinham aquela visão daquele menino que vendia salgado e tudo. E aí quando viu a gente na televisão jogando Fortaleza, profissional, Ceará,
E aí, muita gente hoje acompanha a gente, até aqueles que eu mandei o link, são os mais chegados, que com certeza vão dar uma olhadinha depois, vão acompanhar, vão mandar um elogio, vão mandar aquela força e energia positiva. Legal. Rafael, eu vou dar uma pausa nesse acompanhamento de clubes, porque você me falou um negócio muito legal, e eu gosto de pegar esses assuntos no ar. Você disse que no Puxadá foi o momento que você firmou o pé no chão e disse, pô, agora deu certo. Tô aparecendo na televisão, provavelmente por ser Série A, Campeonato Cearense, ganhando um dinheiro a mais. E nesse momento, bate aquele peso de responsabilidade de dizer assim, pô, eu me tornei agora exemplo. Porque a galera que assiste você na TV vai dizer, pô, o cara que vendia coxinha aqui, né, é o cara que deu certo. Apareceu na TV, é jogador de futebol, é goleiro, tá sendo destaque, jogando contra Ceará, contra Fortaleza. Então é um cara que passa a ser um exemplo para aquela garotada que ali comprava coxinha com você. Como você conseguiu lidar com essa responsabilidade? Se é que conseguiu, porque às vezes a gente não consegue, isso é extremamente natural. Mas como você percebeu esse elo de diferença? É como eu te falei, bem no início, quando a gente começou a nossa conversa, não consegui. Na verdade, eu não consegui. Até porque meu extracampo era horrível. Meu extracampo, onde Raimundo Wagner e muitos outros treinadores mandam mensagem e diz, pô, é um grande goleiro, é um dos melhores goleiros, é isso, é aquilo, faz aquele elogio, mas lá no final diz, o problema dele é o extracampo. Tá entendendo? Então, naquele momento, quem me levou pro Quixadá foi o Raimundo Wagner. Um forte abraço pro professor Raimundinho, que hoje é treinador do Atlético Cearense, né? E eu acabei que não consegui ser exemplo fora de campo. Como eu te disse, dentro de campo eu entrava, eu dava o meu melhor. Todo mundo ficava abismado. Goleiro de 1,83m, mas com muita agilidade, força. Então, até... Mas quando eu saía do estádio, quando eu saía, não era aquele Rafael profissional, não conseguia ser profissional. Entendi. Cara, por mais que você sinta que nesse momento você tenha não sido um bom espelho, nós temos um exemplo aqui de um cara que se espelha em você, que gosta de você, que disse pra mim que você é um exemplo para ele, não só como profissional, também como pessoa. É uma coisa importante se dizer que, assim, nós somos seres humanos, nós falhamos, nós somos suscetíveis a erros, mas o cerne da gente, cara, é o que fica exposto, sabe? Quando a gente é de verdade, as pessoas sentem isso. E nós trouxemos aqui um cara pro qual você foi exemplo. Vocês trabalharam juntos, mas ele trata você como um exemplo de profissional, exemplo de pessoa. Goleiro Jefferson, do Atlético Cearense, teve uma passagem com você no Iguatu. Solta pra gente acompanhar. Boa noite, galera. Tô Sport Show. A todos aí que estão na escuta. Abraço, Thiago. Tamo junto, irmão. Falar aqui um pouco do Rafael Goleiro, né? Um cara que trabalha em 2017, um cara que pude aprender com ele, né? Um baita de um goleiro, um baita de um profissional, né? Dizer que estou aqui na torcida, a todos do Iguatu, a todos os jogadores, né? André, Ramon também está aí. Abraço a todos, né? Dizer que vai dar tudo certo. Estou aqui na torcida, irmão, né? Tamo junto. Rafael é um cara que eu pude aprender, um cara que esteve comigo aí no começo da minha carreira no Iguatu. Então, um cara que me ajudou pra caramba, um cara que me apoiou, deu dicas, né? E sou grato a ele hoje também. Um irmão que a minha bola me deu, entendeu? E um cara 100% gente boa, né? Um cara irmão mesmo, irmãozão mesmo, considero pra caralho. Rafael, tamo junto, irmão, boa noite, fico com Deus aí, tô na torcida, tenho certeza que vocês vão subir aí em Iguatu, né? A minha torcida aí na Série B é em Iguatu, então tô longe, mas tô na torcida, tô acompanhando, entendeu? Tamo junto, irmão, forte abraço, fico com Deus, é nóis. Valeu, Jefferson, muito obrigado pela participação. O Jefferson, que jogou o Campeonato Iguatuense pelo Vila Estrada, né, o time do Galego, e logo depois já tinha algumas passagens pela Associação Esportiva Iguatu,
A gente fica muito feliz com a notícia de que o Jefferson está firmado, né, no Atlético Cearense, que é um dos grandes emergentes do futebol cearense, graças ao Ari, né, que comprou o Uniclinic e transformou em Atlético Cearense. Está numa ascensão muito bacana. Cara, como é esse exemplo para essa garotada? Eu tenho certeza que não foi só o Jefferson que cresceu ali no futebol acompanhando o Rafael e hoje se tornou um goleiro consolidado, né? Tá num time respaldado, que tem calendário para jogar. Como é, Rafael? Essa, cara, é uma responsabilidade gigantesca, mas qual o sentimento de ver esses meninos aos quais você deu dica, dando certo? E se você lembrar de outros sítios? Da mesma forma que ele se espelhou em mim, eu me espelhei ali em Claudevan, no Icasa, na época que eu estive na base do Icasa, mas treinava com eles, com o Fernando, com o Douglas, do Maurão. Era nós quatro, os goleiros da época de casa. E é gratificante, cara, ver o Jefferson crescer, né? Amadurecer, estar no Atlético Cearense hoje. E logo, logo pode ter certeza que ele vai ser titular desse time. Já vai ter a oportunidade dele, porque é um grande goleiro. Ele tem visão, ele dá continuidade ao trabalho dele. Ele tem esse poder de assimilar as coisas. E a gente, quando a gente começou, era isso mesmo, sempre precisava era organizar ou ajeitar algo mais dele, tá entendendo? Então, e aí a gente dava aquela instruçãozinha e ele pegava lá e rapidamente ele pegava. Então ele é um bom aprendedor, então isso é show nele. Pode ter certeza que também estamos torcendo por ele, estamos torcendo por você, Jefferson. Que Deus te abençoe aí poderosamente, siga na caminhada, que eu tenho certeza que já vou ver você em grande. Cara, o Jefferson que hoje gentilmente gravou esse vídeo pra gente, mas ele está em viagem pra Souza, né? Está em viagem pra Paraíba. Compromissos aí com o Atlético Cearense. Cara, muito obrigado, Jefferson. Desejo todo sucesso. Tem comentário aqui de gente, cara, que tem um respaldo grande, viu? Nosso amigo, tá aqui no Facebook, tá Malena Elvis. É nosso amigo Elvis, lateral esquerdo, né? Tá dizendo que você pega demais, é um grande goleiro. É, o Marquinho está dizendo por que o Coxinha está no programa. E o Ramon está dizendo que é para eu lhe perguntar por que hoje não tem lanche na sede. Ai, não. Deixa para lá, Ramon. Cara, nós trouxemos algumas imagens, né, algumas fotos do Rafael goleiro. Nós vamos soltar, você vai comentando, vai falando como foi essas passagens, se esses times foram boas passagens ou não foram boas passagens. Fique à vontade, mas comente as fotos para que o nosso internauta e para quem está escutando a gente na rádio também possa conhecer um pouco mais do Rafael. Antes disso, o Ricardson, o Wesley está dizendo que o Rafael é um grande goleiro. Renato está dizendo que o Iguatu está bem servido de goleiros. E Laninha Alves está dizendo: lembra daquela chama que nós levamos lá do CT do estádio Morenão? Tarcísio, é o Tarcísio quem tá falando isso. Depois você fala disso. Não, vamos fazer o seguinte, fala disso logo pra não esquecer. Que chama é essa aí que levou lá no CT? Cara, era uma brincadeira desse negão. Deixa pra lá, vamos jogar as ele fotos. Ele sempre me pega, né, com essa resenha. Mas um forte abraço pra ele, ele sabe que eu gosto muito dele. E tamo aí, apareça pra gente tomar aquele café. Sempre quando eu posso eu vou lá, tomar aquele café com ele, bater a resenha. Legal, olha, tem ele fez um comentário antes, tá? Ele fez assim: grande Rafael, meu goleiro aqui direto de São Gonçalo, um forte abraço, meu amigo Tarcísio. Olha, Cleonilton Mulato, ele é professor aqui da APAI, né? Ele desenvolve projetos esportivos na APAI. Ele é também treinador de goleiros, ele tem uma escola de goleiros aqui no Iguatu, para homens, para mulheres, para qualquer tipo de pessoa ele está recebendo que esteja interessado. E ele está dizendo que: Rafael, Deus lhe ilumine e proteja, que possa realizar um excelente Série B do Cearense pela equipe do Iguatu. Forte abraço e fique com Deus. Ele está dizendo que é o homenageado da noite, porque ele foi convidado aqui e todo mundo quando vem para cá fica meio que se sente homenageado. É como eu falei para você em off, né? O programa se tornou mais uma maneira de incentivar as pessoas. Eu gosto que elas venham para cá e saiam daqui mais motivadas, saiam daqui com aquele desejo de ser melhores do que elas entraram aqui, certo?
Então, um abraço pro professor Cleonilton Mulato. Vamos colocar as fotos e você vai comentando aí, tá? Devagarzinho. Esse foi o seu anúncio. Aí foi. Né? Não foi agora. 2017. Foi 2017. É. Aí foi um amigo que, na verdade, depois dos jogos, esse jogo foi em Horizonte, né? O jogo contra o Maracanã, aí, consequentemente, ele me mandou essa arte. Legal. Olha, o ano de 2017 foi bom. Foi ótimo. No Iguatu. Foi ótimo. Quais foram as conquistas? O que aconteceu? A gente, na verdade, começou com o Jorge Pinheiro, né? Aí, infelizmente, com 2-3 partidas, a gente não tivemos êxito nas partidas. E viu o Roberto Carlos, aí deu aquela organizada no time. Cara, foi ótimo que a gente teve um crescente. A gente já vencemos em casa e a gente já foi buscar a classificação contra o próprio Icasa lá em Juazeiro do Norte, né? Ganhando de 4-1. E aí foi só alegria depois que quando a gente entrou na fase de semifinal, cara. Deus abençoou muito. Legal. Olha, antes de... 4 de julho. Aí no 4 de julho. É. 4 de julho que agora venceu o São Paulo na Copa do Brasil. É um time que tá se estruturando, né? Tá indo bem. Rafael teve passagem no 4 de julho. Muito rápido essa passagem no 4 de julho, né? A gente jogou aí 5 jogos, mas infelizmente com algumas... situações financeiras, e aí a gente já tinha, isso foi 2013, a gente já tinha jogado com 2012 com o professor Washington Luiz, e a gente tava mantendo contato, aí ele conseguiu me trazer para cá pro Iguatu. Em 2013 a gente também chegamos na semifinal pelo Iguatu, né, que ficou aquele 0-0 com o Quixadá, aquele gostinho de... Aquele foi pesado, viu? Foi bastante ruim, mas também foi uma história muito, muito bonita, e a gente tá aí na torcida aí pelo 4 de julho, né, tanto fui campeão ano passado, né? E agora tá nessa briga aí pela Copa do Brasil aí contra o São Paulo. Legal, próxima foto. Aí é no Abilhão em Quixadá, né? Aí rapaz, caramba, Bruno Melo, Gustavo, que tá no Atlético Cearense, Branco, parou, zagueirão, e Carlinhos, irmão de Janeudo. Cara. Esse da ponta é o irmão de Janeudo, que tá aí. Esse, isso... Carlinhos, tá aí lado. Aí Bruno Melo, lateral esquerdo do Fortaleza. Cara, eu não tinha visto Bruno Melo nessa Bruno foto, Melo. Cara. Jogamos junto no Quixadá, 2014. Olha que legal. Aí ainda Quixadá, no estádio Abilhão. Isso aí foi a partida contra o Fortaleza, a estreia do campeonato. Legal, próxima foto, Vanderlei. Quixadá também, preparação. Cara, eu quero voltar um pouco nessa conversa do Bruno Melo, porque assim... quando você fala de Quixadá, Iguatu, são clubes que não têm calendário, né? Jogam uma competição estadual, às vezes uma Fares Lopes, e param para retornar no ano seguinte. E ver Quixadá lançar um cara como Juninho Quixadá, como Bruno Melo hoje no Fortaleza, ver Iguatu lançar Leilson, ver Iguatu lançar Edson Cariús, Igor Cariús. Né, a galera que deu certo, o Elvis, que tá também nessa movimentação, na briga para se manter no mercado, né? Estava agora no Goianese, junto com o professor Luan Carlos, que também participou do programa aqui com a gente. Cara, qual é a sensação de ver esses companheiros de profissão darem certo e saber que, de certa forma, contribuiu. Você contribuiu, porque pelo que ninguém tirou uma foto dessa com um cara que não é amigo, né? É verdade, com certeza. A gente fica feliz, cara, em poder, assim, fazer parte dessa história deles, né? Contar essa história e poder, pô, joguei com fulano, Beltrano, e jogar com o Lei. Hoje a gente bate um papo bacana, o Leilson, tá entendendo? A gente ainda tem esse vínculo de amizade, né? Alguns outros se perdem no meio do caminho, infelizmente. Né, se perde, mas a gente tá na torcida por eles e pode ter certeza que a gente ainda vai alcançar também os nossos objetivos aí, pessoais. Legal. Cara, veio um comentário aqui agora, porque assim, o Antônio Filho sinalizou aqui, tá assistindo o programa, disse que tá muito bacana. E o Zilfran me lembrou um negócio, cara. O Antônio Filho também foi goleiro. Eu fui banco pro Antônio Filho também. É verdade, cara. O Antônio Filho, ele ressalta muito. Uma vez a gente lá no campo lá de São Pedro, ele diz, um dos melhores goleiros daqui que está aqui, mas só perde pra mim, rapaz. Cara, é uma honra, cara, não tem filhos.
você estiver assistindo aí, eu já falei, vou ressaltar mais uma vez, foi uma satisfação, um orgulho grande estar com você. Muito obrigado, né, pela sua humildade, por você ter me acolhido tão bem como você me acolheu na sua casa. E fica aqui todo o meu carinho por você, meu amigo. Olha, Rafael, eu vou abrir o jogo, vou falar aqui um negócio que eu ainda não falei no ar. Eu falo muito da minha carreira como goleiro aqui. Quando a gente vai, quando o assunto é goleiro, eu falo muito da minha carreira, que foi curta e não foi tão ruim. Sempre que eu falo que foi ruim, o Maírlon vem aqui e diz: não, você foi bem, foi campeão pelo América da Canafista, ganhou alguns títulos. Mas, cara, eu tinha um grande problema. Eu pegava muito o campeonato inteiro, na final eu falhava. Era sagrado, sagrado. Cara, no Copão da Muriçoca, no Campeonato da Muriçoca, eu fiz uma semifinal contra o Vitória do Lobato, Marquinhos é prova disso, fora do normal. Impecável. Impecável, com o Edson Cariús querendo fazer gol e eu não deixando. Não, aqui não, aqui eu acredito. Não. Edson Cariús, Arthur, cara, era um time gigantesco. E eu fechei o gol. É quando chega na final, cara, eu tomei um gol por debaixo das pernas, que não tem explicação, velho. Bola recuada. Sim, sabe o que a bola passa, que você olha pra trás e diz, dá pra chegar. Mas você já se decepcionou porque a bola passou e não volta. O corpo não responde, não, mais. Não responde. É. E o Antônio Filho, eu fui... Eu tava iniciando ali com a Ponte São Pedro. E eu tava com 16 anos, cara. Pegando demais. Fui fazer teste no Uniclinic. Tava muito bem. Passei algum tempo no Tiradentes. Aí o Antônio Filho... conceituado no São Pedro, né? Me colocou no banco, cara. E eu fiquei muito doido da vida ser banco pro Antônio Filho no melhor momento da minha carreira. Estou abrindo o jogo, nunca disse isso pra ninguém. Antônio Filho, eu acho que foi você e o Rogério. Foram os dois bancos que eu nunca aceitei na minha vida. Para Antônio Filho e pra Rogério. Não pela qualidade, mas pelas circunstâncias, tá? O Rogério, pelo momento, né? É, pelo momento. Tá vivendo um momento espetacular. E o Rogério é um dos melhores goleiros aqui da região, verdade. Sem dúvida nenhuma. E no momento que eu tava melhor, o Inter do Barro Alto, que é meu time do coração, me colocou no banco e botou o Rogério pra jogar. Eu fui jogar pelo Roma. Fiz uma grande competição, saímos na semifinal. Vamos continuar com as fotos, Vanderlei. Estamos nos alongando. Uniclinic. Ah, aí foi uma grande conquista, né? Aí foi da terceira divisão pra segunda, a gente subiu. Aí o Linco, um grande amigo também. Que Deus te abençoe, Linco, e uma ótima recuperação. Tá recuperando. O Lucas, meu amigo particular, mora lá na Messejana também. E esse grande goleiro, um paredão aí, Théo, que hoje ele é o paredão do Guarani de Sobral. Também desejo um grande sucesso na carreira dele, que é meu amigo particular também, particular de verdade mesmo. Aí é meu amigo de verdade. Legal, que bom. Aí no Uniclinic. É ele, aí é Théo, Théo Paredão. Ei, Rafael, a gente agradece também, né, que com o passar do tempo, pelo menos a. Os uniformes também ficaram mais eu, legais, cara, né? É verdade, Quixadá, dá uma segurada nessa foto do Quixadá. Porque assim, eu já tô vendo o Elvis ali, já tô vendo o Edson Cariús, o Igor Cariús, eu não tô vendo o Leilson, mas o Leilson tava nesse clube também, né? Tava nesse ano. Não nesse ano. Mas jogou Quixadá também com jogou vocês. Jogou 2015, né? Mas não nesse ano aí, 2014. Aliás, cara... Aí, pra falar a verdade, é 2015. É, eu acho que tá faltando um na foto aí. É. Eu acho que tá faltando um, eu acho que é ele que deve estar na ponta. Tá faltando um aí pela minha contagem. Eu acho que o Leilson deve estar na ponta. Provavelmente. Mas deixa eu te perguntar uma coisa. É um negócio que era muito comum você ver sair Edson Cariús, Igor Cariús, Elvis e Leilson pro mesmo clube. Como é que funciona isso? Porque assim. Deu pra perceber também aqui no Iguatu que tem muita gente vindo do mesmo lugar. Vem muita gente do Icasa. Na né? verdade, o que aí o pensamento é porque já tem uma base, né? É uma base, então quando se forma uma base já tem um conhecimento já de achar o atleta bem posicionado dentro de campo. E aí também o entrosamento é essencial. O entrosamento hoje em dia ele é essencial, e então ele vai recuperando os melhores, né? Vai trazendo os melhores para próximo e aí vai só encaixando. Tanto que você hoje vê, você, Bruno Cara, tá junto com a gente, tá aí hoje, tá junto com a gente, tá entendendo? Então vai resgatando esse grupo. Então isso é bom, o entrosamento ele se faz essencial nessa é fundamental, hora. Né, o entrosamento no futebol e esse negócio de amizade também, cara, porque até pra
até para você estar tá ali no meio de... Vai chegando um outro desconhecido, mas aí você já encaixa logo, você já chama para si, já abraça, como chegou o Matheus, né? Ah, o Matheus tá aí, é parceiro da gente, mas todos os outros, cara, já é conhecido que a gente já jogou já junto, já. Como o Catarina, o Bruno Cara, o Thalisso, o Janeudo. Então esses vai só se encaixando. Legal. Cara, olha, eu narrei não. Desculpa, Zé Fran. Eu comentei o jogo Iguatu e AGK, né? Eu estava com a Iguatv fazendo os comentários. E pela primeira vez eu pude acompanhar o Bruno Cara jogando profissional. Me diz uma coisa. Há um certo preconceito, e eu vou dizer porque foi um preconceito que partiu de mim, né? Quando anunciaram o Bruno Cara, eu não conhecia o Bruno Cara jogando profissional. Por mais que eu já tivesse ouvido falar, já tivesse visto algumas atuações pela TV, mas o que marcou em mim foi o Bruno Cara participar do campeonato quixadaense, Master até, se não me engano. Não sei se era o Master ou era a segunda divisão. Mas eu vi o Bruno Cara. E quando o cara veio, eu disse, pô, um cara que tava jogando amador e tal. Mas é aquele negócio que a gente falou no começo, né? É a necessidade do atleta que não tem um calendário pra cumprir, né? É, cara. E assim, a situação, o Bruno Cara jogou Atlético Cearense, pô. O Bruno Cara jogou Quixadá com a gente, jogou. É, teve fora agora também lá, se eu não me engano, na Bahia, tava agora no time na Bahia. Ele joga profissional, mas quando o. Só sabe quem. Aonde. Cala perto, pai. Então aí você vai lá na necessidade, você vai jogar um amador. E ele veio do amador. E quão importante é esse cara, quão importante é o futebol dele, tá entendendo? Resgatado também pelo Raimundo Wagner. Porque ele era do amador, chegou lá, fez teste. Em seguida o cara foi titular do Quixadá naquele ano de 2014. Fez gol de suma importância contra o Horizonte dentro de casa. Então, joga muito. É um cara muito humilde, é um cara de grupo, que tem que ser ressaltado. Então eu tiro meu chapéu pra esse rapaz. Legal, e eu preciso, por mais que seja por respeito, né? Pelo fato de nós fazermos parte da imprensa, pelo fato de nós estarmos à frente de uma instituição que nós precisamos respeitar, eu não externei isso pra ninguém. Tô falando isso agora, que quando o Bruno Cara veio, eu disse, pô, tá vindo um cara... Só que agora, parando pra pensar, é o que o Edson Cariuz faz quando vem, joga amador, é o que o Igor Cariuz faz, então se torna algo natural. Eu acho que foi até um pensamento bobo, né? Peço perdão aos meus próprios pensamentos. Cara, um comentário aqui do Zilfran, que eu não gostei, Vanderlei. Ele tá dizendo que se você for goleiro, você vai ser titular e eu vou ser banco. Cara, pegou no meu pé pesado, mas não vai dar certo. Cara, vamos passar agora. Tem mais foto? Muitas fotos? Vai passando as fotos, vamos comentar rapidinho. Quixadá, mais pra frente. O Quixadá nós já falamos demais. Vamos falar dos outros clubes. Iguatu, esse ano foi o ano do acesso? Esse ano foi o ano do acesso. Esse ano foi aquele jogo de 4-1. Legal, importantíssimo. Eu acho que muito por isso Rafael tá aqui hoje. Rafael e Jefferson. Aí, Rafael e Jefferson. Aí ele, a gente lá no DM lá, eu tava voltando de cirurgia. Eu fiz cirurgia aqui, né, 2017, no finalzinho de 2017, na volta pra Fares Lopes. E aí ele sempre na parceria aí comigo. Legal, próxima, Iguatu, já foi. Essa foto foi a foto que eu peguei pra fazer a arte de boas-vindas ao Rafael, que foi o nosso amigo Fabrício quem fez as artes. Eu sou muito agradecido ao Fabrício pela gentileza. Guarani de Juazeiro, foi boa a passagem? Guarani de Juazeiro, 2012 foi ótima, mas aí eu não joguei, né? Aí eu fui, como eu saí do Iguatu, fiz aquela transição, tava voltando machucada, aí acabou que tive alguns desentendimentos, e aí eu saí do Iguatu pra primeira divisão, fui pro Guarani. Certo, esse ano foi o ano que o Leilson estourou, Leilson artilheiro do Brasil. Exatamente. Legal. Aí, Calcaia, boa passagem, Calcaia? Ótima passagem. Ótima passagem. Cara, o negócio que eu vi muito é que todas as suas participações em entrevistas e em redes sociais é no Calcaia. A gente vê pouco o Rafael falando como goleiro do Iguatu, como goleiro do Guarani. Todas do Calcaia. Eu não sei se é porque a imprensa lá é mais ativa, mas todos os vídeos, todas as entrevistas que eu assisti sua, pra me preparar, foi no Calcaia. Próxima foto. Baré.
Eita, Roraima. Aí, Roraima. É, aí é o Dogão, né? Ele, que tá ao meu lado aí, é o zagueiro Douglas. Eu acho que ele deve estar no Tapoca hoje. Foi ele que me indicou pra lá. E depois aí o rapaz conversou com o Raul. A gente tava no Guarani. Esse mesmo Raul Santos que tá aqui. Aí eu fui pra lá. Mas também uma passagem muito curta, né? Devido ao lado financeiro. E aí acabou que eu desci, mesmo em 2018, eu desci pro Barbalho e a gente conseguiu o acesso e o título. Legal. Aí também no Caucaia, cara, aí é Castelão. Aí é Castelão. Qual aí... a sensação de jogar assim esses. Pô, maravilhoso, cara. Legal, né? Cara, era meu sonho, sabia? Meu sonho de. É uma outra vibe, né? É, legal, muito legal. Saber que tanta gente boa passou por aí. Caucaia ainda. Aí PV. PV, Caucaia, aí foi a partida contra o Floresta, 3-1. Ó, Vanderlei, eu passei quase no gramado do PV quando eu fui na Federação Cearense, que tem sede no PV. Mas jogar sem chance. Eu também pude ir no Castelão, nas arquibancadas. Próximo. Iguatu, cara, esse ano foi espetacular, Rafael, porque assim. É, muita gente boa, cara. E Breno. Muita gente boa. Eu tenho um álbum de fotos, cara, e sempre quando eu tô em casa, que eu tô fazendo os meus salgados, meus bolos, as minhas coisas, e aí eu dou uma pegada, bate aquela tristeza, dou aquela chorada, mas eu digo, já vou voltar, já vou estar de pé de novo. A gente vai estar jogando aí, vai estar com os amigos. E voltar pro Iguatu foi muito especial. Rever Regineudo, rever muita gente boa, cara. Pode ter certeza que não nos faz muito feliz. Cara, legal isso, né? Tipo, o cara que trabalhou em 2012, o cara chega em 2021 e trabalha junto. Jogamos contra, mas durante esse prazo de distância de tempo aí... Mais integrado? Não, não. Legal. E aí a gente vai, bate um papo, é muito bom. Legal. Tem mais fotos, Vanderlei? Acabou? Vídeos. Vamos soltar agora os vídeos do... das defesas, depois a gente solta dos treinos, porque eu quero finalizar o assunto com os treinos, tá bom? Bora! Aí, uma, vamos, já soltou, vamos, vai. Boa, Rafael, vamos, vem. Aí. Aí, uma, vamos, já soltou, vamos, vai. Boa, Rafael, vamos, vem. Aí. Aí, uma, vamos, já soltou, vamos, vai. Boa, Rafael, vamos, vem. Aí. Aí. Rafael, cara, eu vi que o batedor ele virou o rosto. Pra bater o pênalti, meio que se desfazendo. E o Rafael foi, pegou um pênalti bem batido, bem defendido. Conta pra aí, pro pessoal que você tava contando agora em off, enquanto o vídeo tava rolando, quão especial foi defender esse pênalti. Pra falar primeiramente do batedor, a palavra de Deus disse que os humilhados serão exaltados, né? Na verdade, ele quis me humilhar, virando o rosto ali. Um pênalti que ele foi totalmente despretensioso, já tava perdendo de 4-0, né? Nosso amigo Hélio, que não sei se ainda joga. E o Elvis, cara, o Elvis, ele foi, naquele momento, ele foi mágico, porque eu tava orando ali. E uma pessoa, pela manhã, tinha me mandado uma mensagem da diretoria, tinha me mandado uma mensagem de incentivo, que se eu não pegasse gol naquela partida, aconteceria algo muito, muito agradável para mim, e eu tava precisando naquele momento. E Elvis chegou para mim e disse... Olha lá pra arquibancada. Eu tenho esse vídeo todo. E ele chega pra mim e diz: olha lá pra arquibancada. Olha ver quem tá lá. E tava a minha esposa, a minha filha e o meu pai. Que saíram de Fortaleza pra assistir esse jogo. E pra mim foi muito importante. Que forte. E olha que honra, né? Com a camisa do Iguatu. Que honra ver o Rafael falando sobre isso. Rafael, lê aqui um comentário muito bacana. O Renato tá dizendo que o Bruno Ocaro é um grande volante, joga em qualquer time. E pelo perfil de Isabelle Costa,
O Davi tá comentando que é seu fã. Ele tá falando direto de Quixadá e tá dizendo que você é um cara. O cara tá mandando um abraço para você. Davi, um abraço, muito obrigado por acompanhar. O recado está dado. Vamos falar sobre treino. Cara, a gente viu ali um vídeo seu treinando e quando eu fui acompanhar alguns treinos da DI assim que iniciou o plantel, eu disse que o Rafael era o goleiro mais explosão. Cara, cansa de olhar você treinar. Cansa, Rafael, cara, sério. Eu disse que eu tinha visto no André muita técnica, é um cara muito seguro, mas, cara, a vontade que o Rafael treina é de cansar quem tá assistindo. Como, é difícil, não é, ser goleiro, porque o goleiro tem que treinar mais. É como você disse, às vezes treina com dor, às vezes joga com dor. E, cara, treinar naquela explosão que você treina, como você trata o momento do treino? Porque momento do treino e momento do jogo são diferentes, né? Você já falou muito de jogar, mas como você trata o momento do treino, o momento de preparação? Ali é o meu momento. Ali é o meu momento onde eu deixo tudo. Eu não me poupo em nenhum momento, em nenhum segundo. E esse é o Rafael desde quando começou. E esse vai ser o Rafael até o momento que eu for parar. Porque eu não tenho... Pra mim não tem limites ali no treino ali. Eu dou o meu melhor, eu dou a velocidade aonde... E cada vez mais eu vou conseguindo obter mais velocidade, mais força. É, como eu te disse, eu não tenho tanta altura como muitas pessoas falam. Pô, não tem altura. Mas ele sobressai na força e na agilidade dele. Então eu consigo ser muito ágil nessa situação. Eu deixo tudo lá dentro. Olha, é exatamente o que eu falei. Tá vendo, Wanderlei? Eu entendo o assunto de goleiro, viu? Porque eu acho que você tá no grupo da ADI. E eu falei pra você, da torcida, na verdade, né? Você tá no grupo da torcida e eu disse lá. Eu disse, cara, o Rafael é muito rápido. Muito rápido. Cara, o cara pensava em chutar, o Rafael tava na bola. Espetacular. E, cara, muitos comentários aqui mandando um abraço, dizendo que você pega demais, que você é um grande goleiro. E, Rafael, cara, o que eu tenho para desejar é muita sorte, muita positividade, né? Eu espero que Deus possa abençoar os seus caminhos, assim como dos colegas. Eu tenho certeza que, independente de quem for o goleiro, igual tu tá em boas mãos, a gente fica muito feliz em ver você, que é um cara que fez história aqui, de volta. E em nome da equipe da Mais FM, em nome da equipe da Igual TV, eu queria agradecer a sua presença aqui, tá? E queria que você fizesse as suas considerações finais, né? Eu peço para que todo mundo escute as considerações finais do Rafael, que a gente tem um recadinho após essa fala dele, muito importante. Então, cara, meus agradecimentos, muito obrigado por ter vindo, por ter aceitado o nosso convite, e, como eu disse, suas considerações finais. Cara, é um prazer imenso, Thiagão, estar participando do programa, tá bom? Um prazer imenso estar retornando à ADI depois de 3 anos, né? 3, 4 anos. Então, que nosso 12º jogador, infelizmente, a gente não vai poder ter na arquibancada, mas que jogue toda a energia positiva pra gente, que jogue toda a energia positiva para que a gente possa conquistar as vitórias, para que a gente possa conquistar o objetivo do clube, que é o acesso. Primeiramente é o acesso, né? E eu creio que com toda a luta, com toda a dedicação que o grupo tá tendo, a gente vai conseguir, porque, como o professor Austin fala, a gente acredita no trabalho, e nós trabalha muito, trabalha forte para a gente alcançar esses objetivos, tá bom? Agradecer mais uma vez a Raul Santos por acreditar em mim, acreditar no meu trabalho, agradecer ao professor Cabal, professor Austin, Glauter, Arizão, professor André, né, que também tem nos aconselhado bastante, que conversa com a gente, professor Ari, e esse amigo particular que eu tenho, que se chama Cicabal, que é esse treinador de goleiro, tá bom? Então já deixo o meu abraço a todos da comissão, ao Raul, que a gente possa aí dar seguimento a esse trabalho e lá no final coroarmos, né? Com acesso. Rafael, muito obrigado pela participação, só agradecimentos, e eu tenho a dizer a vocês que acompanham o Sport Show, a partir de segunda-feira nós teremos uma mudança na formatação de apresentação do programa, tá? Durante até segunda-feira nós
passaremos mais novidades para vocês, né? Uma pequena mudança em questão da apresentação do programa, mas eu tenho certeza que continuaremos com grandes conteúdos e com grandes entrevistas, porque o Sport Show criou uma cara que é, sem dúvida nenhuma, diferente, né? Diferenciada. Cara, só para finalizar um comentário aqui no YouTube, a Davila Ellen disse que você é ídolo em Quixadá e disse também que aquele elenco foi o melhor elenco que o Quixadá já teve, tá? Então é isso, esse foi o Sport Show. Lembrando que quem não conseguiu ver o programa na íntegra, vai ficar salvo no Facebook, vai ficar salvo no YouTube, Facebook da TV Mais, YouTube da Mais FM, também na Iguá TV. Ah, e preciso soltar, tá, os patrocínios dessa camisa. Todo time do Iguatu, tá, amador, que tiver patrocínios na camisa, manda pra gente que a gente vai dar uma moral aqui. Solta aí, Vanderlei, só pra gente finalizar, tá? Churrascaria Isis, bora pro próximo. Big Tech, suporte e manutenção do meu amigo Pastorzinho. Próximo, América Bets, do nosso Mikael, né? E do nosso amigo Antônio Filho. Jefferson Palácio, Nacionais Importados, o cara muito gente boa, gente boa demais, lá da Muriçoca. Bananas Clube, do nosso amigo Ericles, lá no Barro Alto, um novo empreendimento. Bar do Bigode, também lá no Barro Alto. Próximo, Frigolins, qualidade na sua mesa. VC Story, né, que é a loja virtual da minha mãe, que também patrocinou o time. Então, muito obrigado a todos vocês. Se o seu time fizer um uniforme, tiver um patrocinador, manda pra gente que a gente vai dar essa moral, tá? Ah, deixa pra próxima, né? No próximo programa a gente traz as contratações das equipes que irão jogar contra o Iguatu. Esse foi o Sport Show. Eu sou o Thiago Oliveira. Muito obrigado a todo mundo que nos acompanhou. E não se esqueçam, curtam as nossas redes sociais e acompanhem esse trabalho que é feito com muito carinho. Fui!